Alô, amigos e telespectadores da TV Record USA. Tô aqui para convidar vocês para um evento super bacana que vai acontecer na cidade de Pompano Beach. E esse dia promete, hein? Vai ser no sábado, dia 24 de novembro, a partir das 2 horas da tarde, no Pompano Beach Community Park, onde vai acontecer um grande festival brasileiro com comidas típicas, muitas atrações. Então compareça, porque a entrada é franca. Tem mais, hein? A partir das 5 da tarde, vai rolar a gravação do show de fim de ano da Record Internacional, no anfiteatro do Pompano Beach Community Park, com Edinho Santa Cruz e a Orquestra Sinfônica FIU. Eric Matheus. Chora, Fia, desculpa a grosseria. Dá pra nascer uma mulher pra me enrolar. Netinho. Ui, ui, ui. Ai, amor. Mas atenção, para participar da gravação do show, você precisa adquirir com antecedência a sua entrada por apenas $15. Acesse agora www.tvrecordusa.com/festival. Não perca tempo, as entradas são limitadas. Garanta já a sua participação por apenas $15. Show de fim de ano da TV Record USA em Pompano Beach. Faça parte dessa festa, você também. Show de fim de ano. Oferecimento: Banco do Brasil, American Airlines, Status Baby Moving, Dish Network e Hilton Deerfield Beach e Boca.